Oi, gente, boa tarde. Estou passando aqui para pedir para vocês que amam o Bill, que vocês que estão apoiando o Bill, que estão torcendo para ele, eu peço encarecidamente, deixa meu filho sair daquela casa hoje, por favor. É um pedido de uma mãe que está angustiada, que está triste com tudo que está acontecendo na vida do meu filho. Eu sei que o Brasil está amando ver meu filho lá, mas eu não estou feliz por ele estar sofrendo tanto. Meu filho, ele, desse milhão de um e meio para ele trabalhando aqui fora, honestamente, com a cabeça erguida, feliz, sabe que é o que ele sabe ser feliz. Desse milhão e meio para ele, mas deixa ele aqui fora que ele vai ganhar um milhão e meio, com certeza sendo muito massacrado, pisado, humilhado. Meu filho não precisa disso. Então, as pessoas, o Brasil, talvez o mundo, não sei, que está torcendo pelo meu filho, por favor, desse prêmio, mas sem ser massacrado, sem ser pisado por ninguém, tá bom? Eu estou pedindo de coração, é muito triste eu pedir isso para o meu filho, porque era o sonho dele estar lá dentro, mas graças a Deus ele já chegou onde ele queria chegar, quero ser conhecido para o público, mostrar a pessoa que ele é, e realmente ele mostrou que ele é uma ótima pessoa, o Brasil inteiro está ciente disso, está sabendo tudo o que aconteceu lá dentro. Então, assim, gente, por favor, gostem do meu filho, mas gostem dele aqui fora. Deixa ele sair, por favor. É um pedido de uma mãe que está.